Restaurantes Cobos. Obrigado, moça. Obrigada. Eu sou uma mãe tão horrível que meu filho nem sequer sabe dizer obrigado para uma garçonete. Vamos lá, querido. Como se fala? Quer que eu minta dizendo que agradeço por frango com legumes quando eu queria salsicha com molho agridoce de uísque? Não, Bart, diga obrigado. Meu filho nunca dizia obrigado. Agora está no corredor da morte. Estava no corredor da morte. Motel Grand Canyon. Papai, quando o barulho vai parar? Tomem isso. Eram tampões de ouvido. Quai, seu app de vídeos curtos.